Pessoal, já tomei meu café. Agora eu vou molhar minha plantinha aqui, que ela fica espenduradinha aqui no pé de mamão. Todo dia eu gosto de dar uma olhadinha nela. Se inscreve aí no meu canal, quem ainda não tá inscrito, deixa seu like. Muito feliz com quem tá me seguindo aí, pessoal. Sem a companhia de vocês, a gente não consegue chegar lá, né? Então, pessoal, como vocês viram, eu comi meu mamão com as minhas frutas, né? Com aveia. Comi uma broa de milho. Minha batata doce. E agora eu vou pegar minhas mudinhas ali de alface para me ir lá na roça mudar. E quero que vocês vão comigo, pessoal. Agora eu vou lá na roça mudar as minhas mudinhas de alface, pessoal. E ver se tem alguma coisa lá pra me catar lá na roça. E vamos lá comigo, pessoal. Vou plantar aqui, pessoal, como eu falei para vocês no outro vídeo, vou plantar aqui onde estavam as mudinhas de pimentão.
aproveitar o espaço aqui que já tá cobertozinho, né? Que a alface não gosta de muito sol. E vou mudá-las aqui de baixo. Aí, pessoal, já forfei tudo aqui o canteirinho, já tá tudo pronto. Agora vou mudar e molhar. Eu mudei tudo, pessoal. Aqui ó, o canteirinho ainda sobrou bastante mudinha ali, ó. Tem que caçar outro canto agora para mudar o restinho. Estou aqui, pessoal, olha, buiando meu andua para vocês verem, ó, coisa linda, debulhei bastante. Aí como é que ele é, ó. É a mesma raça do feijão, mas só que a gente chama de andu. Não sei na terra de vocês se vocês conhecem por andu também, mas é uma delícia, pessoal. Combina com uma coisinha assada, uma mistura assada ou frita, não combina com cozido, né? Vou ver o que eu vou preparar pra gente comer com ele. Tem uns que é amarelo, tem uns que é verdinho. E ó. Aqui é o carocinho dele, tem uns que é verdinho. Os que tá mais, acho que os que já tá bem mais chegado, né? Fica mais amarelinho. Tipo esse daqui, ó. Que já tá bem maduro, é amarelinho. E os que já tá bem, o que tá mais novo, né? Não tá bem maduro ainda, fica verde. É bem gostoso a farofa de andu. Uma delícia. Ele tem um melado nele que, ó, sujei minha unha, ó. Que pega assim pra abrir. Aí suja as unhas da gente. Depois tem que passar um escovão. Sabão pra tirar. Tem tipo um melado na palha dele. Na casca. É uma delícia. Farofinha de andu. Vou terminar de esbulhar aqui. Pra me apanhar pra cozinhar. E vamos que vamos, pessoal.
Então, pessoal, eu resolvi fazer para mistura com comer com a minha farofa de andu verde, uma carninha de porco frita, né? Eu achei que combina bem com a farofinha de andu, uma carninha de porco. Aqui eu tenho toicinho de porco, caipira, e vou cortar também para mim fritar, né? Uns torresmos, fica bem gostoso com a farofinha de andu. Esse toicinho é bem carnudo, pessoal. Ó, parece que nem é toicinho, tá vendo? Parece ser carne, mas é toicinho aí pra vocês verem aí, ó. Corinho. Então, eu vou fazer uma carne de porco frita. Que eu acho que combina bem. Ela já tá com salzinho já. Só vou lavar e pra me fritar. Não precisa passar tempero.
fazer aqui, pessoal, uma saladinha pra gente comer com uma farofinha de andu. Não combina com verduras cozidas, né? Legumes cozidos, só combina com a farofinha, com a... Ou farofinha, ou então uma saladinha só. Então, hoje eu vou fazer salada, arroz e a farofinha, né? Meu ralo tava velhinho, pessoal, tava bem velhinho. E eu ganhei esse ralo novo, ó. Minha nora que me deu. Tava precisando. E agora eu tô com um ralo novinho agora. Minha salada está pronta, pessoal, ó. Vou colocar agora uma cebolinha aqui por cima, cebolinha verde. Tô sem coentro agora, meus coentinhos agora... Tô em falta de coentro, pessoal, mas já já, em Deus, eu vou ter coentro, em Deus. Atrasei pra plantar meus coentros. E eu tô sem coentro agora. Salada pronta. Os torresmos já fritou, pessoal, ó. Agora eu vou retirar ele daqui pra me passar o andu aqui nessa panela. Já coloquei a carne pra fritar ali na outra panela. Aqui já gosto de colocar. Vai secando a água, depois que coloca a gordura. Puxa queimadinha assim na panela, pessoal, da... do torresmo de fritor, mas isso aí fica gostoso no andu. Eu gosto de passar na mesma panela pra ficar... Ficou gostinho. Vou colocar um pouco de alho. Vou colocar... um pouco de temperinho pisado, ó. Tô mesmo fiz aqui. Colocar um pouco de tinta, essa de urucuia, ó. Eu não gosto de colocar essa tinta na minha farofa. Pode colocar açafrão. A minha açafrão acabou. E tem que ser ela aqui mesmo. Eu sempre gosto de colocar açafrão, que a farofa fica mais amarelinha. Meu arroz já cozinhou. As coisinhas pretinhas no meio, pessoal, é do alho. O alho começou a torrar um pouquinho. Comida prontinha, pessoal. Meu almoço está pronto, para vocês verem. Meu andu, como é que ficou delicioso. Aqui tá a saladinha, pessoal. Tudo pronto. Graças a Deus, agora é só comer. Agora é só mexer a farofa, pessoal, ó. Põe uma pimentinha. Que eu tenho aqui a pimentinha, ó, que eu mesmo faço aqui da roça. Mas tá uma delícia demais, pessoal. Minha farofa de andu. Oh, delícia, pessoal. Olha. É bom demais a farofinha de andu, gente. Olha aí pra vocês verem como é que fica. Os torresmos no meio, ó. Fica muito boa, muito deliciosa. Então, meu povo, espero que vocês gostou do vídeo. Fica com Deus aí todos vocês. Muito obrigado quem me acompanhou até o final.
Fica com Deus, todos vocês. Até o próximo, pessoal. Tchau, tchau. Comenta o que vocês acharam, pessoal. E não esquece do meu joinha.